E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é Dirce assim, mais uma vez pelo canal Splash Games X, trazendo mais um capítulo de Seven Days to Die. Bom, como vocês viram no capítulo anterior, as coisas começaram a melhorar um pouquinho, né? Eu tô aqui em cima porque vocês sabem que eu não posso descer, porque os zumbis eles correm pra caramba, pra não falar outra coisa, né? De noite, enfim, mesmo não tendo nenhum zumbi aqui perto de mim. Prefiro ficar aqui em cima. Deixa eu ver como estão minhas coisas. Comida e água tá tudo cheio. Minha tocha sobrenatural aqui, ó. Olha que lindo, ó. Macumba, hein? Macumba. Se vocês acham que não rola macumba no mundo pós-apocalíptico, vocês se enganaram. Bom, eu não sei pra que serve isso daqui. Se alguém souber. Ah tá, é só pra destruir. Ah tá, beleza. Na forja. Tá. Pra fazer uma forja, nós precisamos desse negócio aqui, Short Iron Pipe. Mas uma das coisas que nós precisamos também é 20 peles de animais. Eu só tenho 8, pra vocês terem uma ideia. E. Ah, agora eu esqueci o nome. Mas é um negócio que você fica sustentando a forja, tipo fazendo vento, entendeu? Quando você tá fazendo churrasco na sua casa e tipo, não, alguém fica abanando pro fogo pegar mais rápido, o belo é mais ou menos isso. É um negócio assim que você fica apertando tipo um. Ah, sei lá, não sei qual é o nome daquilo. Enfim, me desculpe. Esqueci. Mas é isso aí. É isso aí, que é um belo. Tá, então. Falamos, eu não esqueci o nome em português desse troço. Mas tem um nome, só que eu não lembro. Bom, eu não quero fazer co. Eu não quero fazer. Café, eu quero fazer comida. Comida é mais importante que café, porque eu não preciso me manter aquecido. Já que eu estou no meio do fucking deserto, pra que que eu vou tomar café no fucking deserto? Mas beleza, deixa quieto. Eu acho que eu não tenho nenhuma dessas. Shotgun, pistol. Acho que ainda não li nenhum, nem coisa, nem shotgun, mas vamos ver. É, já vi já. Bom, vamos tentar montar aqui uma shotgun. Deixa eu ver. Shotgun. Legal. Isso. SMV, Hidden Rifle, SMG, Sniper. Hunter Rifle. Vamos ver se eu já tenho um Hunter Rifle também. E a pistola. Tá. Bom, a pistola então eu não li. Tá, só li a da shotgun. Beleza. Vamos assembly. Shotgun. Montar, tá? Sempre isso no caso seria montar, galera. Hunting, shotgun barrel. É long barrel. Ah, tá. Eu só tenho barrel. Ah, tá. Que legal. Pistol parts. Hunting rifle. Ou seja, eu só tenho isso então, né? Porque esse barrel aqui não serve. Tem que ser o long barrel. Então por que que aqui tá short? Eu não posso com short, eu só posso com long. Ah, mas tem aqui. Shotgun part. E o barrel. Eu acho que eu tinha esse barrel em algum lugar. Melhor esse estoque. Ah não, mas é de coisa. Aqui não tem não, né? Não, mas pelo menos eu tenho balas de shotgun. Tá. Eu tenho uma shot, não serve pra porcaria nenhuma. A partir do momento que eu não tenho nem o cano pra atirar com ela, mas beleza. Sei lá, se eu quiser pelo menos fazer um medo no zumbi, será que o zumbi fica com medo se eu equipar minha shotgun? Acho que não. Eu tenho quase certeza que não, mas beleza. Nossa horta está ali, pra quem não viu. Pra quem acompanhou os vídeos anteriores, a nossa hortinha que nós começamos no vídeo anterior está ali, ó. Dá pra ver elas. Olha que linda. Nossa horta. E amanhã já é o sétimo dia. Ah, é, que legal. É, amanhã é o dia que os negros vêm tudo pra cima de nós. Vamos ver como é que eu vou me sair. Fazer mais umas. Craftar mais umas. Pronto, 55 tá ótimo. Eu tenho mais aqui. Nossa, quanta pena pra fazer. Pessoal, pessoal.
Pessoa sem noção, pessoa sem noção. Gastando carvão de graça. Coisa que é. Quando a pessoa é inteligente, é assim. Eu tenho 5 pontos para gastar. Vou juntar para colocar nesse The Camel, que seria para eu não utilizar muita água. Demora muito mais para ficar com sede e tudo mais. Já coloquei um na comida, agora preciso colocar um na água. Se bem que, ó, mesmo assim, a comida já está em 35%, ó, pelo amor de Deus. Eu acho que eu vou descer. Não, mas se eu descer e vier um zumbi, eu vou me ferrar bonito. Passei de level porque vocês estão vendo ali no canto da tela que ele está automaticamente fazendo as flechas. Pronto, agora as flechas acabaram. Dá uma olhada aqui no mapa. Yep. Só tem ambiente de porcaria aqui. Nós ainda temos que entrar em toda essa cidade aqui. Explorar tudo, fazer o outro de toda essa cidade, descobrir tudo que tem dentro. Já tem um coisa lá pra gente achar, um tesouro. O tesouro é difícil pra caramba achar. Até agora eu não consegui achar um tesouro. Nem na gravação, ó, privada, na outra gravação que eu tenho, solo. Nem na gravação com o LH Gamer também, que a gente resolveu falar assim quando ele tá aqui em casa. Que não tem nada a ver com essa série, tá, galera? Uma live stream totalmente away, tipo, ela não tem segmento, a gente simplesmente começa uma live stream e vai jogando. Nada demais. E agora? Ora, que não passa! Passa, passa, passa! Deixa eu ver. Nós vamos. Hoje a meta do dia é o seguinte, é pegar recursos, principalmente madeira, para colocar uns negócios aqui embaixo, negócios de madeira, porque a gente já tá perto do sétimo dia. E tem um zumbi chamado Aranha, que ele escala. Os outros zumbis até que não, mas o Aranha ele escala, então é bem capaz de conseguir escalar e vir até aqui em cima. Tentar me matar. Então, o objetivo de hoje é pegar o tanto de madeira possível para fazer essas armadilhas para colocar. Mesmo só sendo amanhã, mas a gente já vai começar a colocar pelo menos de um lado. Opa, opa, opa. Cadê você? Nossa, nossa, nossa. Que coisa para a humanidade você é. Nossa senhora, não precisa fazer todo esse barulho, mano, pra morrer. Enfim. E nós vamos começar a cercar tudo isso daqui com estacas de ferro, não, de madeira. Pra quando os zumbis tentarem vir nos matar, eles não conseguirem. Se bem que subir aqui em cima é só coisa que eu poderia conseguir, o aranha. O resto, no máximo, que eles podem fazer fazer. Coisa, como é que fala? Buracos aqui na parede, se eles conseguirem passar das estacas de ferro, de madeira. Oh, meu Deus, eu tive ferro na cabeça. Enfim, e fazer barulho, fazer buraco na parede e entrar dentro do prédio, mas dane-se. Chegar aqui mesmo, ó, nem que eles consigam ali, a não ser que eles façam. A não ser que eles destruam essa parede aqui. Fora isso, não tem como eles chegarem aqui onde eu tô. Praticamente, eu tô num lugar onde realmente dá pra passar pelo menos, sei lá, acho que uns 3 dias de horda, acho que dá pra passar de boa. Até, sei lá, finalmente encontrar um lugar pra fazer uma base e tal. Mas por enquanto eu vou ficar aqui. Não, não tem outro objetivo, eu tenho. Aqui por enquanto eu tenho que encontrar a floresta. A floresta, pelo que eu estava vendo, ele é o ambiente mais.
maior do jogo, tá? E enfim, e é justamente para lá que eu quero ir, porque tem muitos recursos, logicamente tem animais e tal, tem ursos, que os ursos são muito mais fodas de matar, até hoje eu não consegui matar um urso, mas vou tentar. E enfim, vamos esperar um pouco para ver se amanhece aí o dia, né? Amanhece às 6 horas para a gente poder descer daqui de cima. Enfim. Larilará, eu sei que é chato, gente. Calma, a gente já vai descer já. Vamos descer, vai. Vamos descer, seja que God of War queira. Desce daqui em cima que eu já enjoei de ficar aqui em cima. Vocês também já devem ter enjoado, porque, porra, ver gente jogando já não é muito o que eu curto. Não sei nem porque que eu fiz um canal no YouTube, sendo que eu já nem curto ver as pessoas jogando. Imagina vocês, então, vendo uma pessoa em cima de um prédio ou sem fazer porra nenhuma. Vamos plantar esse café. Só pra dizer que a gente não fez nada. E café, na verdade, ele só serve pra isso. É pra esquentar o personagem. Mas eu vou plantar aqui é só pra melhorar as minha arma, não, minhas. É porque querendo ou não, quando você cava, você melhora a sua skill de minerar, né? Então. E querendo ou não, depois mais pra frente a gente vai cavar, a gente vai fazer um túnel e tal. Enfim, tentar achar outros tipos de minério. É, até esqueci, ó. Ó, agora que eu lembrei que a gente tem o chapéuzinho de mineiro. Oh, meu Deus do céu, me perdoem por isso. É que são tantas gravações. No Seven Days to Die, que eu até me perco. Eu até esqueço o que eu tô fazendo em cada uma delas. Nossa, que buraco de tatu que eu fiz aqui, né? Olha. Beleza. É, vamos dar um tiro no buraco. Quem sabe a gente. Então, gente, plantar é assim mesmo. Você joga a terra assim, ó. Tá. E aí, joga.
Então, né? Então, né? Aí você vem aqui. Ó, quando ficar verde, você. Tá, pronto. É isso. Plantar isso. Não tem muito que fazer. Tem uma ferramenta no jogo que você pode criar que é parar a terra. Ou seja, pra você não precisar cavar e tal. Tipo, ela demora muito pra fazer. Você precisa de uma forja, você precisa não sei quanto de ferro. E tal, você, até se fizer isso tudo, você já morreu de fome, já renasceu, morreu de novo. Então, né? Não, nossa, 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 que bug. Bug. Vai, velho, vai, velho. É pra baixo ali. Eita. Tá, agora depois dessa eu fiquei até tonto. Bom, vamos lá, já amanheceu mesmo, então vamos continuar aqui fazendo nossos buracos. E depois partiu cidade. Partiu cidade. Deixa quieto. Partiu criar uma nova. Mais buraco de tatu. Nós temos mais 8, então nós temos que fazer 8 buracos. Eu nem sei quantos buracos eu tenho. 5, ótimo. Seis. Sete. Aqui, pá, aqui, opa, pra cima, não tem problema. É uma plantação muito bem feita, tá, gente? Eu sou um ás da plantação, como vocês já perceberam, então é assim mesmo, a plantação é assim. É a vida, tá? Agora ferrou de novo. Ferrou, oh, bug. Pronto. Vamos agora explorar. Onde é que é a cidade? Pra lá. Vamos, só pra ter certeza. É, vamos aqui pra. Tá a coisa central. Deixa a luz ligada o tempo todo, porque. Tanto faz, não gasta mesmo. Que isso? Parece uma mina, velho. Enfim, vamos lá, vamos explorar a cidade, que é o que nós faz mesmo. Só ver como é que tá o nosso recurso. 500, precisa de coisa. Vou pegar um pouco de pedra aqui. Aqui estamos com pouca pedra. Vou pegar um pouco mais de pedra. Toma, bitch. Aê, agora sim. Vamos lá. Vamos para a cidade. Deixa eu ver quantos nós ficamos. 222. Nossa. Meu, ver pedra nesse ambiente é muito difícil, né? Não? Eu sei como é que é. Eu quase não consigo ver as pedras também.
O bom é que essas pedras aqui, ó, se vocês quebram essas pedras pequenas, entre aspas, assim, vocês ganham ferro também, como vocês estão vendo ali no canto, tá? Agora, quando vocês quebram pedras grandonas, aquelas bem grandes, vocês não acham ferro tão facilmente quanto nessas pequenas. Não me perguntem o porquê, porque eu não sei, tá? Vou pegar mais essa aqui. Ele já vai pra cidade já. O problema das cidades é que assim, eu aconselho vocês irem para a cidade depois que já tiverem uma certa experiência no jogo. Por quê? Porque na cidade dá muito zumbi. Sério, na cidade dá muito zumbi. Não é pouco, dá muito. Outro detalhe também é que, ó, vocês estão vendo ali o tanto de madeira que eu tô pegando. Logicamente, se vocês usam a ferramenta certa, no recurso certo, vocês pegam mais coisa. Por exemplo, eu tô usando o Stone Axe em pedra. Se eu tivesse usando uma picareta, eu pegaria muito mais pedra e muito mais ferro, tá? Mas como eu não tenho picareta, então usando Stone Axe, tá? Mas a partir do momento que, por exemplo, eu tenho esse machado aqui, é muito melhor eu usar ele nas madeiras, porque eu vou pegar uma quantidade de madeira maior. Porque eu estou usando, entre aspas, a ferramenta certa para coletar madeira. Gravestone, ok. Esse é o nome da cidade. Que nós vamos. Gravestone. É mais ou menos isso. Olha o buracão que tem aqui. Ó, outra coisa que eu descobri: sempre destruam isso daqui. Os pneus. Não é sempre, mas tem uns pneus que às vezes vão te dar coisa, vão dar pra vocês pneus mesmo, pra vocês utilizarem nas suas bikes futuramente. Nossa, mas olha essa cidade da topeira, isso daqui só tem. Oh my god, olha o tamanho desse prédio para explorar. O jogo vai acabar e eu não vou estar explorando, não vou ter explorado esse troço. Porque essa cidade tá bem meio zoadinha, né? Meio zoada assim, tem muita coisa destruída aqui. Mano, como é que eu vou explorar um lugar desse? Roupa, galera, como eu tô no meio do deserto, eu acabo coisando elas, tá? Eu acabo transformando em pano, porque você não vai utilizar. Eu pelo menos não vou utilizar. Isso daqui dá insolação no personagem, ó. Essa bota. Mais 10 de insolação. O meu cara já passa um calor desgraçado. Ainda vou colocar uma bota nele ainda que vai aquecer o corpo dele mais 10%. Tá, e como é que eu desço daqui agora? Uma porta aqui. É óbvio que ela está trancada. É óbvio. Óbvio, né? A chuva não me deixa falar direito, então eu tô meio que gritando pra ver se vocês ouvem.
Eu destruo as camas também, que é pra pegar pano. Sempre bom de vez em quando vocês agacharem pra ver se não tem nenhum zumbi por perto. Porque ser pego de surpresa é a pior coisa. Tá, eu estou com sede. Apesar de dar insolação, mas esse capacete de mineiro é um dos melhores do jogo. Por quê? Praticamente porque ele é uma luz pra você, então eu sempre aconselho de vocês. Aê, comida. Olha, ó, mais 30 de insolação. Você já, ah, eu vou equipar meu carinha. Não, vista qualquer roupa nele. Só, olha, por exemplo, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tô só com a bandana e esse negócio aqui, porque eles realmente, óculos e bandana, eles diminuem a insolação. Mas fora isso, eu não coloco mais nada no meu personagem. Porque. Não, ele vai morrer de insolação aqui. Comida! Ha! Blueberries. Aí, vamos plantar ela na nossa hortinha. Mais uma escada, obviamente. Mais uma coisa, obviamente. Óleo. Que eu não sei ainda pra que que faz, mas eu vou descobrir. Eu não quero a porcaria de uma cadeira. Aí sim, hein? Deixa eu ver o que tem pra cá. Um cofre. Olha o tempo que vamos levar pra destruir esse cofre. É uma vida inteira. Porcaria. Opa! Vamos marcar já no mapa. E como eu falei pra vocês, se vocês saírem, depois some, né? A marcação. Então eu sempre faço uma marcação. É chato isso aqui, né? Destruir e tal. Mas fazer assim, depois eu faço isso. Marcar aqui rapidão esse prédio. Depois eu volto aqui. Eu vou destruir isso depois fora da gravação, beleza? Vamos continuar com o nosso, com a nossa coisa aqui. Depois eu mostro pra vocês o que tinha dentro do cofre. Ah, que belo quarto. Nossa, o que que tem? Um radiador.
Tem de tudo, tem de tudo. Muito sentido, muito sentido. Sentido demais. Uau, esses realmente não queriam que ninguém entrasse aí, né? Daí, esse aqui realmente não tem nada. Opa, tá quase caindo. O negócio. É, galera, exploração de prédio é isso, é destrói porta, pedra que tem que pegar, destrói mais porta, destrói seu Stonex. Eu não vou fazer mais do que um, porque senão eu vou ocupar espaço. A maioria das cidades é sempre assim, tá? A maioria das cidades sempre tá chovendo, não me perguntem o porquê. É muito raro você achar uma cidade que não esteja chovendo nesse jogo. Pá, ei, pronto. Achamos dois cofres nesse lugar, mas não podemos abrir. Não é que não podemos, é que vamos levar uma vida para destruir esse troço. Opa, pode correr muito. Já achei que era um zumbi, já tava quase atirando nele. Meu, esse prédio deve ter um monte de coisa legal. O problema é que agora a gente já tem que voltar. Deixa eu só transformar isso daqui já em como é que é o nome? Em coisa, porque a gente já vai voltar. A água tá muito longe, onde é que era a água mesmo? Não, não tá muito longe não. Pra lá, ok. Vou pegar um pouco d'água. E aí a gente volta pra casa pra guardar essas coisas pra explorar um pouco mais. Ai, ai, ai. Tontura, tontura. Pegar isso aqui. Scavenger. Oi, amigo, tudo bem? Como é que você tá? Tá bonzinho? Que bom. Feliz da vida? Que bom. Continue assim. Marquei esse lugar, não lembro nem por quê. Ah, acho que foi isso aqui que eu marquei. Acho que tem umas coisas aqui ainda que eu deixei.
Deixa eu ver esse negócio aqui. Magnum, legal. Que eu saiba, pelo menos por enquanto, não me pergunto por que eu estou destruindo isso, mas pelo menos até agora, por enquanto, roupa é pra coisa, tá, gente? Pra criar bandagem. Então, tem ela pra cá. Agora vamos voltar para a nossa casa, guardar todas essas coisas e depois explorar mais um pouco. Se bem que acho que não vai dar tempo antes de anoitecer. É, não dá tempo também para pegar madeira. Não é que não dá tempo, é porque a gente já está muito sobrecarregado. Aí se a bandeira cai no chão. E depois não tem como você pegar, porque você já tá lotado de coisas. Aqui não, vou estar na minha cama. Opa, vamos plantar as nossas seeds primeiro. Olha que linda a nossa árvore. É, não dá pra plantar, não dá pra plantar, deixa quieto. Vamos ter que subir primeiro, porque não tem espaço pra pegar a terra. Balas de shot, papel, o que mais? Esse negocinho aqui. Troféu, mas é o troféu de coisa, óleo. Balas, cartucho, quer dizer. Aqui põe o resto. Isso, pico, isso aqui, pistola, porque eu não vi ainda, não li sobre pistola, isso aqui, eu acho que coisa tem aqui, é, gunpowder,
Pano. Não sei se vai ficar comendo. Esse aqui vai ficar comigo que eu vou cozinhar. Esse aqui vai ficar comigo que eu vou comer. Tá bom. Vou só plantar as coisas. Plantar esse café também que a gente achou, vai. Pra não ficar ocupando espaço. Poxa, tá bem em cima, embaixo de mim. Que louco. Deixa aí agora. Agora vamos subir. Subimos. Agora vamos fazer o quê? Água, água, água. Tem bastante água aqui. Tem umas 3 armas. Deixa eu ver uma magma se já li. Mas não é pro rifle, não. Não, o coisa eu não li, não. É, nem sniper, nem a coisa. Então deixa quieto. Eu tenho pedaços aqui para montar umas armas, mas não tenho. Não li a receita. Nada mesmo que nada. Vamos ver como está a nossa fome. Coisa aqui. Estamos com fome. Pronto. O que mais? Vamos pegar metade dessa água. Escolher mais uns ovinhos. Guardar esses ovos. Essa água aqui. Cozinhar, vou botar essa aqui para cozinhar. Pronto. Agora vou botar essas aqui para cozinhar também. Pra fazer, né? Porque a vida é assim, gente. A vida aqui na Seven Days to Die, infelizmente, é assim. Não tem muito o que você fazer. É meio que um dia a dia normal. É assim mesmo. Tem que correr atrás de recursos, tem que sobreviver.
É, quem é acostumado com jogos de sobrevivência já sabe mais ou menos como é que é assim mesmo. Não tem muito que possamos fazer, não. Bom, eu vou desligar isso aqui. Vou falar aí, senão se não pegar mais carvão. Eu vou descer. Eu vou pegar. Vou destruir essa árvore aí. Torcer para que nenhum zumbi venha. Vou destruir essas árvores aqui em volta, que é pra já. Começar a fazer já os traps. Esse barulho não tem nenhum zumbi, mano. Aí vocês vão ver, no dia seguinte vai aparecer. Oh, fuck. Legal, não dá mais pra utilizar o machado porque tem que fazer manutenção dele. Vou levar umas três aqui. Volta, então isso é bom. Vou pegar essas fibras aqui também.
Tô pegando as coisas agachadas, galera, que é pra não chamar a atenção muito do zumbi. Porque a. Vocês vão pensar, nossa, mas a luz tá acesa, a luz não atrai zumbi não, tá? Não se preocupem com relação a isso no jogo que não atrai. Porque nós estamos precisando de muita madeira. Então, falando nisso. Deixa eu já deixando umas. Opa, acho que é muito wood spike. Já tem umas. Acho que mais 50 dá. Deixa eu capetando aí. Elas, né? Eu quero que ele destrua o. Eu quero que ele destrua o. A folhagem e ele tá destruindo a árvore. Isso aí. Oh, meu pai. Oh. Tem stonex feito, mas é. Só terminando de destruir essa árvore aqui, eu já vou finalizar o vídeo. Porque já tá acabando o dia. O vídeo já tá em 53 minutos, é muito tempo. Eu sei que não tem gente que assiste tudo isso. Né? Então eu vou finalizando por aqui, galera. Vou começar a fazer diferente, vou começar a iniciar os vídeos só quando eu já iniciar o dia também. Tá. Então, obrigado se você tem acompanhado a série. Se você tiver alguma dica, deixa os comentários lá no canal lá na página do vídeo no YouTube, por favor. Que é sempre bom, querendo ou não, ainda tenho muita coisa para aprender, mas aquilo que eu vou aprendendo, eu vou passando para vocês nos vídeos, beleza? Então é isso aí, obrigado por tudo, obrigado por assistir. E obrigado por, se puder, deixar aquele like também e se inscrever no canal, tanto no YouTube quanto aqui na Twitch TV. Tá bom? Então, um abraço pra vocês, obrigado e até mais.